Hello guys, how are you? Olá chicos, como estão? Olá pessoal, como estão? Ciao ragazzi, come state? Olá Sal, como estás? Que deck devo usar? Esse. Pré. Ah, não. Vou poder usar. Também não posso. Ah, este posso. Ah. Em partes. Não posso. Também não. Vou usar quase todas as cartas. Quase todas as cartas. Ah, não puedo. Farei uns câmbios, no, no, ah, uno, não posso e também não posso. Pero, puedo de esto, una de esta carta. Só pego um desto. Deixa eu ver. Ah, pego. Pego, então uma desta. Sim. Talvez. I don't know, maybe.
But it would be evil. Okay. Remove one these two. No. Okay. Let me check. Okay, add one more. More. Okay. Now I'll test using this deck. Let's see. Vejamos. Quem quiser jogar comigo, fica à vontade. Na sala tá aberta, daqui a pouco eu vou passá-la, mas antes eu quero jogar um pouquinho do evento. É, gostei da musiquinha aqui. Okay, let's go. Oh. CR7. Cristiano Ronaldo tá de brincadeira. Ok. Olha só, vai ser complicado isso daqui. Vejamos. Idiota. Idiota, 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 idiota.
É melhor eu ter pago o preço. Se eu tivesse pagado o preço, se eu tivesse pagado o preço, não tinha problema nenhum. Mas agora, né? É, não pode ser destruído por defeito. Não tem problema. É, eu já perdi. Não tinha o que fazer. Espera aí que eu vou alterar um pouquinho o deck. Já que é pra ser bem sacana, eu vou ser sacana também. Deixa eu trocar essas armadilhas aqui. Adiciona a terceira cópia. Terceira, três de cada. Buraco só tem um. É, vejamos. Eu poderia usar essa daqui. É, também pode quebrar o galho. Por enquanto, deixa aí desse jeito. Acho que uma hora eu acerto o ponto. Putz. Tô achando que não. É mais fácil montar um deck só de armadilha e mágica. Ok. Ok, no problem. Before me.
Okay. Idiota. Nossa, fui completamente idiota. Bom.
Caramba, é complicado. It's complicated. I'm trying to do my best, but I don't know if I'll survive. Hi guys, welcome. You can join me on this live stream if you want to play against me. You can play against me. There's an opening room. You can see. Sorry. I'm just checking one thing. So, you can see the ID room on the chat, on the fixed posted. There's no problem. I speak Portuguese, English, Spanish, and Italian. And you can duel against me if you want. Now, see, sis, se possiamo. È questa istanza 268. Stavo giocando l'evento, però non so dire. L'evento non è così emozionante. Dopo cambio di deck. É um deck divertente dopo que tu impari como se joga. É divertente, sempre te.
Não. Mi piacerebbe qualche giorno creare un deck di Zac. No. No, i draghi sono le carte che possono fa facilitare la invocazione di Zark. No. Conosco le carte. Volho e o campo libero. Credo que é bastante. Perdora. Cambiou de deck. Questo. Pendulum contro pendulum.
Estranho. Por que o chat no. Não é subskirmo? Estranho. Good evening, Pegasus. Nice to meet you. How are you? Would you like to play with us? There's an opening room. If you want to play with us, you are welcome. Non aspettavo questo.
Mi piace questo. Però. Però i miei mani sono orribili. Magari. Olha questo. Mi piace però questo. Ora meglio. Non c'è problema. Opzione 2. Opzione 2, questo. Per ora è abbastanza. Olá, Sal, como estás? Sim? Sim, juego sem problemas. Dopo questa partida. Depois de que com esta partida, sem problemas. Não sei o porquê. O chat. Não sei porquê.
Cazzo. Cazzo, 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 cazzo. Ho bisogno di fare questo. Sì. Maestro 5. Tu subiste muitos níveis, maestro 5. Recuerdo este deck. Sprite. E eu pensava que era em real tá um outro deck. Pensava que era qual é o novo? Gote? Credo que se agote. É o novo que é relaxato Submaster Duel. Novo. Pero é Runic Sprite, esse que Sal está usando. Questo que só está usando é Runic Sprite. Pensava que era Gote. Endymion? Endymion? Ah. C'è molto tempo che credo che non vedo un giocatore a usare Endymion. O evento, Sal, tu assiste todo o evento ou todavia no?
Necessitava desta carta. Talvez. Eu odeio esta combinação. Runic, Sprite. É uma combinação horrível. É uma combinação que não permite jogar e não permite fazer nada. Questa combinazione è troppo orribile. Michele, tu pensi che io sono malvagio? Questo è malvagio. Ganaste.
Perdi. Perdi. Sério. Não pode ser nada. Tu ganaste. Devo cambiar meu deck.
Solo un momento. Agora sim. Que mano horrível. Não. Espero que seja bueno para mim. Por que eu não consigo usar esta carta?
No estoy con suerte hoy. Hoy no estoy con suerte. Hace tiempo que no juego con este deck. Dopo sala gioco con te. Sono senza fortuna.
Estou sem suerte. Graças a Solo segundo. Gracias, Sal. Hasta luego. Solo un attimo, Michele. Sì. No. No, no, no. Oh. Sono pronto. Sì, questo deck che ho usato contro te l'ultima volta era un deck pendulo, però vedo che ho altro deck pendulo.
Pode me indicar de cambiar de deck.
Sim. Um turno. Um turno em pio. Sim, Yuri. Me rendi o Sprite. Sim, tô em sala. Tem uma opção. Tchau, uma opção. Scusi, Michele. Sim, pero Yuri, você vai entrar na sala?
Ok. Ah! O cambiato, Michele, e o meu deck. Credo que questo deck magari può essere più facile per te vincere. Ok. Credo che è più facile. Con questo deck che sto usando, credo che sia più facile per te vincere. Questo deck è un deck di scherzo. È un deck che uso solo per scherzare.
Sei sicuro di questo? Ho detto, questo è il mio deck per scherzare. È il mio deck só pra brincadeira, non è deck sério. This is my deck for fun. It's not a serious deck. Deixa eu trocar de deck, Yuri. Eu não vou com esse deck aqui, né? Deixa eu pegar um deck mais sério.
Pense de questa forma, Michele. É stato um duelo divertente. Tu pode imparar nove cose e così tu saprai come prevenir nella prossima giocata. Yuri tá usando essa carta nova. Ok. Questo è un errore che ha costato molto. Molto caro. No.
É, não tem muito que eu posso fazer, não. Yuri, você conseguiu me bloquear. Ah, tem que ativar. Ah. Tá brincando, Yuri? Sério? O Scherzato contigo, Michele, e ora Yuri Scherza comer.
não devia ter feito isso. É verdade. Michele? Michele está pronto para está pronto pela revista? Aspettare? Sì, aspetto. Eu vou com Michele, eu só esperar ele. Ah, não, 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 não. Questo deck, não, não.
Michele contra o Yuri? Tá assustado, Yuri?
Ah, vou.
The Devil Duke is now following. Obrigadão aí por seguir. Belo. Pero l'intenzione di lui non era distruggere il tuo mostro, era banire. Ah, o outro canal que eu tinha na Twitch, ele deu problema. Eu não consegui mais acesso a ele. Tentei. A Twitch não me liberou acesso ao meu antigo canal. Aí tive que abrir outro. Porque eu troquei de telefone e os caras não queria permitir que eu acessasse o meu canal, porque tem aquele negócio de verificação de duas etapas, não sei o que, blá blá blá. Aí eles não permitiu alterar a senha. Aí tive que abrir um novo canal. Não, é que eu tô com esse deck aqui de zoeira mesmo. Mm-hmm.
No. Agora talvez eu tenha uma chance. Ah. Y tu deck es bueno, pero manca qual cosa per migliorare. Manca, no sé, no so si le carte o una configurazione diversa, non so dire. Vejamos. É um deck de Zark. O problema é que o deck de Zark dele é. Eu acho que é um pouco falho. É um deck bom, só que eu acho que falta alguma carta, alguma coisa para fazer esse deck girar melhor. É que o Zark, quando você coloca ele em campo, ele é uma carta boa. É difícil de você tirar o Zark de campo. Só que eu acho que tá faltando alguma coisa para melhorar esse deck aí.
Como é que eu pensei? Eu posso atualizar esse deck aqui de harpia. Eu tenho algumas cartas que eu não tinha antes. Cadê a perfumista? Caramba, não era esta. Até problema. Uno e cinque.
Simplet. Não sou dire, pero c'è qualcosa que manca no tuo deck. Ah, vou jogar com esse aqui. Eu tô com saudade desse daqui. Não sou dire. Não sou dire. Talvez. Não sou dire. Magari uma carta que. Può portare altre carte che mancano. Credo che talvez um. Credo che magari um. Questa carta che ho scritto. Credo che questa carta può aiutarti. Acho que o Yuri saiu. É. Ok. É, dopo guarderò il mio tuo deck. Che ho una curiosità.
planear bastante. Não posso fazer aquilo que voglio. Sbagliato. Uno, due, tre, quattro. Tu hai tentato usare l'effetto dell'auto monstro contro mi mostro con più attacco, però non funziona. E o meu monstro più forte solo può essere distrutto in battaglia.
Estranho. É, finirò la live per qui. Grazie mille, finirò la live per qui. Aspetto voi nella prossima live. Non so se magari domani, però magari sì. Aspetto voi nella prossima live. Grazie mille. Non dimenticare di seguire il canale. E se volete partecipare del Discord, siete benvenuti. Don't forget to follow the channel, guys. I'll end this live stream right now, so thank you very much, and I expect you to see you on the next live stream. I believe that that will be tomorrow, but I'm not so sure. I need to check some things. But if you want to follow the channel. And if you want to participate on Discord, you can participate on Discord. And I appreciate you.
Obrigado, pessoal. Agradeço pela participação de todos vocês. Espero vocês na próxima live, talvez amanhã, não tenho certeza. Quem quiser participar do Discord, fica à vontade para participar do Discord. Quem quiser seguir o canal, siga o canal. Agradeço a todos. E é isso aí, pessoal. Chicos, não. Chicos, não olvidar de. Não olvidar de seguir. De seguir o canal. Espero vocês outros em la próxima live. Agradeço pela participação e vosotros podéis participar de Discord se vosotros deseáis. Gracias por tudo e espero vosotros em la próxima live. Tchau, pessoal. Até mais. Espero vocês na próxima live. Bye, guys.